Oi, galera! Hoje a gente vai falar sobre divisão do espaço cênico. Tá, mas o que é o espaço cênico? O espaço cênico, né, é o lugar onde os atores ocupam para as suas representações. Então, o lugar onde os atores, né, se juntam ali para representar algo. Os primeiros palcos que nós tivemos foram na Grécia Antiga, né? Vai ter uma fotinho aqui, espero. Que o público, né, a arquibancada, como eles diziam, ficavam em colinas inclinadas, que era onde o público sentava. E aí nós temos três espaços que são importantes nesse palco da Grécia Antiga, que é a orquestra, né, que é esse circo, que é onde a orquestra ficava. Nós temos também a arquibancada, que, né, são essas escadinhas onde o público fica. E o proscênio, que é onde os líderes do coro ficavam, ok? Esse tipo de palco, né, da Grécia Antiga, a gente conhece hoje como palco-arena. E existem vários tipos de palco-arena. Tem o palco-arena circular, semicircular, quadrado, triangular, ovalado, defasado e 3/4 de ciclo, ok? Mais tarde, os romanos, eles se apropriaram, né, desse palco da Grécia Antiga e só mudaram algumas coisinhas. Então, eles fecharam o espaço teatral, né, e juntaram com a parte da arquibancada. Então, eles só fecharam ali onde iam acontecer os espetáculos e também, né, lutas de gladiadores, enfim, que aconteciam tudo nesse espaço destinado ao teatro também. E eles apenas fecharam esse espaço. Ok? Mais pra frente, na Idade Média, né, os palcos eram mais nas igrejas, né? É porque, assim, esses pequenos detalhes vocês vão ver em História 1, História 2. Então, eu não vou me aprofundar muito no porquê, né? Eu vou só explicar pra vocês os tipos de palco. Então, na Idade Média, começa a ter essas representações nas igrejas. E aí as igrejas utilizam, né, o palco deles de várias formas. Então, às vezes eram feitas as representações do lado de fora da igreja, né, ali nas escadinhas. Às vezes era feito ali de forma de corredor, né, de palco corredor, utilizando o corredor entre as cadeiras e utilizando a parte da frente, né, onde fica um púlpito, assim. Acho que é. Então, a gente começa a ver aí nas igrejas, né, quando acontece lá dentro, muito essa questão do palco corredor, né? E também, na Idade Média, nós tínhamos os palcos que eram, na verdade, carroças, que era uma forma de teatro ambulante, né? Que eles viajavam nessas carroças, e aí essas carroças se transformavam em pequenos palcos, que vocês vão ver também nos vídeos de Comédia dell'Arte, né, explicando um pouquinho melhor sobre isso. E aí, um pouquinho mais pra frente, a gente começa a ter o Teatro Elisabetano, que aí a gente tem um palco que ele é mais avantajado pra frente, né, que o palco é mais alongado, e a gente tem o público, né, ao redor e no meio, como se fossem esses palcos de shows mesmo que a gente tem hoje, né, que as pessoas ficam ao lado, ficam ali no meio. E também a gente tem umas espécies de arquibancadas. Não sei se é bem assim que fala. Que na época era a galera mais nobre que ficavam, né, nesse lugar mais alto. Só uma curiosidade. Os teatros nessa época, eles eram iluminados com lampiões ou com velas. E essas velas ficavam nessa parte de cima. Então quem ficava nessa parte de baixo, né, que era o público mais pobre, eles ficavam ali, não ficavam cobertos, né? Nessa parte onde os nobres ficavam, porque essas velas derretiam e aí caíam na roupa, então sujavam a galera. Então, por isso que era separado isso. O pessoal que era mais pobre ficava ali embaixo, que daí podia se sujar, enfim. E a galera que era mais nobre ficava ali nas suas arquibancadinhas, né? Tranquilo, sem se sujar, longe da galera pobre. Um pouco mais pra frente, né? Na Itália, surge o palco italiano, que é o palco mais utilizado hoje. E o palco italiano, ele pode ser, na verdade, onde o público fica, pode ser
modificado. Então a gente tem um palco italiano que é mais retangular, que é semicircular, que é em formato de ferradura, e a gente tem um palco italiano misto também. Em um palco italiano, nós temos algumas coisas que são importantes de falar, né? De questão mesmo de estrutura desse palco italiano. Então, coisas que a gente já conhece. No fundo tem aquela cortina preta imensa, né? Que chama rotunda. Essa parte da frente a gente tem a boca de cena. Nós temos as coxias ao lado. Num palco italiano, né? Bem feito mesmo dessa estrutura original. Nós temos duas ou três cortinas que separam as entradas e saídas, tá, dos personagens. E o chão do palco italiano, a gente conta 9 áreas importantes, tá? Que é esquerda alta, média e baixa, central alta, média e baixa, direita alta, média e baixa. Uma coisa importante de falar do palco italiano é que a gente nunca conta direita e esquerda de acordo com a nossa visão de ator no palco. A gente sempre fala direita e esquerda de acordo com a visão do público, tá? Então, se eu estou num palco italiano, essa é a minha esquerda, essa é a minha direita, tá? É sempre o contrário. Dessas 9 áreas, nós temos 5 áreas que são muito importantes, tanto por questão de iluminação, quanto por questão de visibilidade do público com os atores. Então, são 5 áreas que são importantes pro ator sempre pensar em estar, porque daí todo mundo que tá no público consegue enxergar ele tranquilamente, né, independente da distância que ele tá. Essas 5 áreas são a central alta, central média e central baixa, e esquerda média e direita média, ok? Essas são as 5 áreas que é sempre interessante a gente pensar em se posicionar, que todo mundo consegue enxergar a gente normalmente, tranquilinho, tá? Nós temos também um anfiteatro, né, que são arenas ovais ou circulares em céu aberto. Nós temos subpalco, geralmente subpalco é mais no palco italiano, sabe, aquelas plataformas que descem e sobem com os personagens, né? Quem nunca sonhou em fazer um espetáculo que do nada você aparece do chão. E temos também os espaços livres, né, então... espaços livres são todos os espaços onde os atores, né, podem se juntar e representar alguma coisa. Então, na rua, no ônibus, no trem, na padaria, enfim, todos esses espaços que são livres que eles podem se organizar para apresentar, ok? Esses são os espaços cênicos que nós temos. É muito legal a gente pensar no nosso espaço cênico, né, de acordo com o nosso espetáculo, de acordo com o que nós queremos fazer, né, porque é legal pensar um pouco nessa visão do público, né? Como vocês viram, cada tipo de palco tem uma visão diferente. E às vezes, de acordo com onde o público está posicionado, ele vai ter uma visão diferente também do que está sendo feito. Então é legal pensar também nos palcos, né? Na divisão cênica, a divisão do espaço cênico, quando a gente vai criar algum espetáculo ou alguma coisa assim. Ok? É isso por hoje. Tchau!